está muito legal. Está mesmo, é com muitas novidades. Estamos em uma das lojas Capés. Essa unidade fica aqui na Penha. Na rua Avenida Carneiro, 232, Penha, São Paulo. E o telefone é 2641-7499. Vou repetir, hein? 2641-7499. Júlia, olha só quanta coisa bonita e é tudo para dança. É, eu já estou usando a minha, afinal, também sou uma bailarina. Eu também sou uma bailarina, mas eu já uso só os cabelos. Daqui a pouco vou pôr um lookinho, hein? Gente, tá muito legal, né? Mas temos que dar um break. Mas não saia daí, hein? Voltamos já com mais Clube das Lobinhas. Estamos de volta. Bem, como hoje a gente estava falando, hoje o nosso programa é para falar da Capes. Um sonho. Aliás, gente, toda menina tem um sonho de ser bailarina. Mas quem pode falar mais desse sonho é a Azul. É verdade, Júlia. Azul é uma das representantes da marca Capes. E quem vai falar com a Azul são nossos repórteres Café com Leite, a Kevin e a Mari. E aí, meninas? Estamos curiosos para ver essa matéria. Obrigada, Bia. Obrigada, Júlia. E hoje a nossa Café está um arraso. Sim, vamos falar com quem entende de Capese. Obrigada, Azul. Como surgiu a ideia de trabalhar com Capese? Bom, eu respiro Capese, vivo Capese, eu amo o que eu faço. Comecei como ajudante, depois costureira, depois vendedora e depois gerente de loja. Me diz, há quanto tempo existe a moda Capese? 40 anos. Fala um pouco sobre a sapatilha de ponta, o que é o sonho de várias garotas, não é? Eu gostaria de saber se ela pode ser prejudicial. Sim, tem a hora certa e com uma professora, uma profissional. Você se identifica trabalhando com estilo moda, dança? Adoro o que eu faço e passo um recadinho. Para quem quiser dançar, vem. Manda um recadinho para os nossos lobinhos que estão assistindo Clube das Lobinhas em casa. Olha, para você que está nos assistindo e não dança, venha dançar. Ah, e passa numa das lojas da Capes. Nós temos 11 lojas em São Paulo, no total de 35. Diretamente da loja Capes, da Penha, São Paulo, na rua Capitão Avenida Carneiro, número 232. Tonight, gotta leave the 9-5 up on the shelf and just
Dando as mãos.
meus olhos, todo mundo pensando em alguém. Veja agora um lindo lugar feito pra gente sonhar. Quanto mais a gente imaginar, quanto mais além, vamos ter mais história. Quando acordar, sonho de brincar. Quem quiser pode dar um sorriso. Quem quiser pode até encontrar um novo amigo nesse lugar feito pra gente sonhar. Tem tudo que o sonho sonha, vale tudo que a gente quiser. Nenhuma regra existe aqui. Vamos brincar de dormir. Quanto mais a gente imaginar, quanto mais além, vamos ter mais histórias. Quando acordar, sonhos de brincar. Todo mundo sentando quietinho, todo mundo deitando no chão, dando as mãos, vamos brincar. Ouça o Mágico Xandrake.